Alene Clemesch é graduada em História pela Universidade de São Paulo. Obteve, em 1998, seu mestrado em História Econômica com dissertação Marxismo e Judaísmo, História de uma Relação Difícil, que foi publicada pela Boitempo no mesmo ano. Também pela Boitempo, ela fez um trabalho primoroso na tradução do livro Freud e os Não-Europeus, de Eduardo Said. Doutora em História Econômica pela USP, com a tese A Esquerda, o Holocausto e o Surgimento do Estado em Israel, sob orientação de Emanuel Soares da Veiga Garcia, como no caso do mestrado. Integra o Comitê de Coordenação da United Nations International Coordinating Network on Palestine e é, desde 2010, secretária executiva da Associação Luso-Brasileira de Arabistas, a ALBA. No Departamento de Letras Orientais da FEFELECH USP, foi, entre outras coisas, coordenadora do curso de Língua, Literatura e Cultura Árabe e atualmente coordena o Centro de Estudos Árabes. Atualmente, também desenvolve o projeto de pesquisa intitulado Representações da História Árabe no Século XX, entre Orientalismo e Historiografia Árabe Contemporânea. Dedicada comentadora social e articulista, é autora de inúmeros artigos em periódicos e revistas acadêmicas. Compõe também o corpo editorial da Tiras, Revista de Estudos Árabes e das Culturas do Oriente Médio. Publicou, entre outros, A Imigração Árabe no Brasil, em 2010. Palestina, 1948 a 2008, 60 anos de desenraizamento e desapropriação, em 2008, e Uma Educação para Preservar a Identidade Palestina, em 2006. Sobre Eduardo Said, escreveu o livro Eduardo Said, Uma Herança Árabe Internacionalista, em 2005, e também O Mandato Britânico na Palestina, em 2002. Dentre outros diversos títulos, nos quais a gente destaca novamente o marxismo e judaísmo. Bom, obrigada, Kim, pela apresentação e obrigada pelo convite, né, ao sindicato dos bancários, à Boitempo, que teve o trabalho de organizar junto com o sindicato, e a todos vocês que estão aqui num sábado de manhã de sol, né? Bom, o motivo pelo qual, então, me convidaram para falar sobre o livro do Marx, A Questão Judaica, é que, assim, algum bom tempo atrás, esse foi o meu tema de mestrado. A minha pesquisa de mestrado foi sobre a questão judaica do Marx e os desdobramentos históricos, né? Quer dizer, indo até o final do século XIX, começo do XX, o desenvolvimento da questão judaica na Europa do Leste, principalmente. Bom, enquanto eu então tenho um estudo do livro sobre a questão judaica, eu não posso me dizer o mesmo sobre o segundo livro que vocês aqui têm expectativa, né, de abordar, que é sobre o suicídio. Então, por esse motivo, eu vou deixar em segundo lugar e vamos ver o que que a gente conversa ou não sobre esse livro. Mas vamos começar com a questão judaica, que são ambos dois livros, são dois textos curtos, dois ensaios curtos em ambos os casos. No caso do segundo livro sobre o suicídio, é uma leitura fluida, extremamente gostosa, que recomendo muito mesmo. E no caso do livro sobre a questão judaica, tem esse texto, esse ensaio do Marx, está realmente envolvido em muita polêmica, o que nos obriga a ler com muito cuidado, contextualizar, entender o que que ele está dizendo, entender a quem ele está respondendo ao escrever esse livro. E por que que ele usa termos, os termos que usou, e termos esses que, lidos hoje, realmente parecem termos anti-judeus, né? Esse ensaio do Marx, quem lê sem contextualizar e entender esse ensaio dentro da sua obra, pode ter uma conclusão equivocada a respeito dele, né? E é claro que muitas leituras também maldosas foram feitas, né, para acusá-lo de antissemita, e mais até do que antissemita, de alguém que tivesse, 100 anos antes do Holocausto, fazendo um chamado pela aniquilação dos judeus, coisa que não
procede de forma alguma. A gente vai olhar esse texto com um pouco mais de cuidado, né? Bom, então, contextualizando um pouco, né, a data em que ele escreveu esse ensaio foi o ano de 1843 para 1844. Na verdade, são dois ensaios do Marx que foram unidos e publicados na época, em 1844, nos Anais Franco-Alemães, a única edição desses anais, logo que ele migrou para a França com a sua mulher. E ele migrou porque estava realmente muito desiludido quanto às possibilidades de continuar o seu trabalho na Alemanha. A censura, o estado de censura dos estados alemães e a dificuldade que ele estava enfrentando na Alemanha, nesses estados alemães, é que fizeram com que ele migrasse, então, para a França. E ele começou a escrever justamente nesse período de migração e respondendo a um intelectual da época, Bruno Bauer, que tinha sido, porque esse texto marca a ruptura dele com Bruno Bauer, que tinha sido amigo, colega, companheiro dele no grupo dos jovens hegelianos. Bem, então, ao fazer essa ruptura, a tendência de Marx, então, vai tomar uma direção, enquanto Bauer vai por outra, né? Marx, juntamente com outros de seus colegas, ele passa a substituir a crítica filosófica característica dos jovens hegelianos por uma crítica de caráter político e social, né? E Bauer, pelo contrário, ele se mantém preso a uma concepção da filosofia cuja ação intelectual acreditava ser capaz de causar, engendrar profundas mudanças na realidade humana. E a gente vai ver como que isso acontece em relação a essa questão, né? A questão judaica. Bom, o ponto de partida de toda a crítica de Marx a Bruno Bauer foi o fato de Bruno Bauer não ter explorado a questão judaica naquilo que, segundo Marx, ela tinha de mais fértil, ou seja, de não ter transformado a questão judaica, algo que parece muito específico, numa ampla crítica de toda a sociedade, né? Bauer, pelo contrário, ele analisa a questão judaica como uma questão apenas religiosa, né? Transforma isso, então, numa questão realmente puramente teológica. Bruno Bauer, segundo ele, os judeus, enquanto os judeus se mantivessem presos à sua religião, e aqui está o caráter da crítica religiosa de Bauer, enquanto os judeus se mantivessem presos à sua religião, segundo Bruno Bauer, os judeus seriam incapazes de serem emancipados. Ora, a gente está falando de um momento em que os judeus sofrem uma perseguição na Europa Oriental, principalmente, onde a maioria deles vivia. Nos estados alemães, onde havia um certo número de judeus, um número que crescia na medida em que muitos emigravam da Europa Oriental. Então, havia uma perseguição aos judeus na Europa Ocidental e uma perseguição muito maior na Europa Oriental e toda uma questão de como que os judeus, então, vão se emancipar, se livrar dessa perseguição, qual é o caso, como abordar isso. E Bruno Bauer vai dizer, olha, enquanto os judeus se mantiverem fiéis à sua religião mosaica, essa religião que não permite que os judeus, então, trabalhem no sábado, que não permite, por exemplo, que um legislador judeu assuma uma função no parlamento no sábado, ou, enfim, que o mantém distinto do restante da população por sua religião específica, os judeus não podem ser emancipados por um Estado que, na época, era um Estado cristão. Os estados da Alemanha eram estados cristãos, a Prússia é um estado cristão. Então, como que o judeu pode criticar o estado cristão por não lhe dar emancipação, não lhe dar igualdade de direitos? Porque a questão era essa, os judeus não tinham igualdade de direitos. Isso vinha desde a época medieval e até antes disso, né? Na Idade Média pesava uma série de restrições, mas no século XVIII para o XIX ainda havia muitas, né? O Estado que mais havia conseguido atingir uma emancipação política na Europa tinha sido a França a partir da Revolução Francesa. E na Alemanha a situação ainda era de severa restrição contra os judeus no momento em que Marx escreve esse ensaio, em que o Bauer escreve. Então ele diz, olha, enquanto os judeus se mantiverem como judeus, eles não têm sequer o direito de pedir que o Estado cristão os emancipe.
Né? Eles se considerando específicos, o Estado cristão vai tratá-los como específicos. E aí, a crítica então, do Bauer vai ser o seguinte: os judeus precisam deixar de ser judeus. Né? Se eles querem ser emancipados, a via é o Estado cristão se tornar um Estado laico e os judeus deixarem de ser judeus, se tornarem então laicos. Então, isso para Bauer parecia ser um avanço. Né? Ele parecia, a ideia parecia ser progressista, horas, ele está defendendo o fim da religiosidade do Estado e da religiosidade do indivíduo. Né? Agora, Marx vai tomar esse ensaio do Bauer e, com a sua né, análise muito, que vocês vão ver nesse livro, minuciosa e cuidadosa, vai desconstruir tudo o que está por trás e as limitações desse ensaio do Bruno Bauer. Bruno Bauer vai dizer, vai concluir, horas, os judeus são os primeiros responsáveis por sua própria opressão, né, na medida em que se mantém fiéis a essa religião. E Bauer vai dizer que os judeus deveriam sacrificar a sua, nas palavras dele, falta de fé nos povos e sua fé exclusiva na sua nacionalidade apátrida, antes de poderem se encontrar, de algum modo, em condições de tomar parte nos verdadeiros negócios do povo e do Estado, sinceramente e sem reservas. Ou seja, faz um chamado realmente aqui, olha, abandonem o judaísmo, é a única via para se emancipar. Bom, começa a gente ter que entender que emancipação é essa que o Bauer está defendendo. Né? Ele está concebendo a emancipação dos judeus como cidadão de um Estado laico. Bom, então, a crítica do Bauer não é contra o Estado em geral. Como vocês sabem, que vai se encaminhar a crítica do Marx. Marx vai chegar, nesse momento, a começar uma crítica muito dura do Estado. Não do Estado religioso, mas do Estado em si, de toda forma de Estado. Então, Bauer, a crítica do Bauer, ele se mantém muito presa a uma concepção muito restrita. Né? A sua crítica não é contra o Estado em geral, mas contra o Estado cristão. E a questão que é fundamental da relação do Estado moderno com a religião, o nosso Estado moderno com a religião, se resolveria, né, para Bauer, pela própria ausência de religião. Ou seja, ele não trata, na verdade, essa questão. Ele não trata a questão da relação entre um Estado laico e a religião. Né? Isso analisando a questão judaica como uma questão religiosa, que, nesse momento, a crítica se encontra nesse estágio. Mais para frente, a questão judaica vai ser analisada a partir de Marx, de uma forma, e, em seguida, de outra. Mas eu não vou me adiantar. Bom, então, o que o Marx vai dizer aqui é que o problema dessa crítica de Bauer é que ele concebe a emancipação política, ou seja, a vida de um homem num Estado político, laico, essa emancipação, esse momento em que todo homem, dentro do Estado, é igual ao outro, no âmbito político, no âmbito do Estado. Ou seja, ele concebe a igualdade civil, que é essa igualdade de uma pessoa, um voto, né? A igualdade civil, que é todo mundo poder escolher a sua religião livremente, a igualdade civil, que é abolir o senso de fortuna, ou seja, não depender mais das suas posses para poder ter o direito de voto, todo mundo vota. Então, esse estágio de emancipação política, em que todo homem se torna igual dentro do Estado, ele é muito limitado, porque ele mantém a desigualdade real entre os homens. É o que Marx começa a decifrar desse texto através da crítica do Bauer, né, ao Bauer. Então, o Marx vai dizer, olha, o problema judeu possui, na verdade, um fundo social que é a verdadeira razão da sua existência. Né? Para tratar da emancipação dos judeus, deve-se, antes de mais nada, perguntar a natureza da emancipação a qual se almeja. A emancipação política defendida por Bauer não é a emancipação final dos judeus. Ela pode até ser um avanço. Um Estado laico pode até ser um avanço em 1844, na Alemanha. Mas não é a emancipação final do homem. Não significa a sua liberdade. Justamente na medida em que o Estado se torna o mediador, né, entre o homem
emancipado politicamente, e a sua existência particular, né? Sua existência particular enquanto um assalariado, enquanto um patrão, enquanto, enfim, a sua existência particular real. Então, o Estado é o único âmbito em que, nesse momento, se realiza a igualdade. Né? E o Marx vai dizer que essa igualdade não serve. Né? Então, por que que Bauer está querendo que o judeu abandone o judaísmo? Oras, na verdade, nesse âmbito da emancipação política, Bauer está errado. Para a emancipação política, o judeu não precisa abandonar a sua religião. Pelo contrário, o Estado, ele mantém... ele não é capaz de abrir mão da manutenção da religião, né, de todas as religiões. Então, Bauer, Marx, pela via dessa crítica ao Bruno Bauer, vai chegar à conclusão, olha, a emancipação política é muito diferente da liberdade, ela não concede a liberdade ao homem, pelo contrário, ele se mantém dependente e continua reproduzindo todas as desigualdades. O Estado político, laico, moderno, cujo exemplo mais perfeito na época do Marx eram os Estados Unidos, em seguida a França, ele não prescinde da diferença. O Estado moderno depende da manutenção da diferença entre os homens. Né? E tudo isso através da análise da questão judaica. Então, deixa eu voltar a mostrar como que a análise da questão judaica chega faz com que Marx chegue a essa conclusão. Porque esse texto, no final das contas, vai representar um momento muito importante da análise do Marx. Um momento em que ele assenta as bases para a sua teoria futura. Bom, Marx vai dizer o seguinte... A emancipação política da religião possui a mesma natureza da emancipação política da propriedade privada, todas elas levadas a cabo pelo Estado moderno, ou seja, a passagem da propriedade individual e da religião do âmbito do público para o privado, assim por diante. Bom, longe de eliminar de fato as diferenças provenientes de religião, nascimento, só para consolidar isso, ocupação, etc., o Estado só existe sobre essas premissas. Ele só se sente como Estado político na medida em que faz se valer a sua generalidade em contraposição a essas particularidades que são mantidas entre as pessoas. Bom, portanto... A crítica final da questão judaica para Marx é a sua dissolução no verdadeiro problema, no problema geral da nossa época. Então, Marx vai chegar à seguinte conclusão, que para o judeu se emancipar, então, e se livrar da perseguição, dos pogroms da Europa Oriental e assim por diante, o seu problema não é específico. Para os judeus se emanciparem, essa luta pela emancipação dos judeus só pode ser a luta pela emancipação de todos os homens. Certo? Bom, e o que, que é? Né? Agora, ao formular isso, Marx tomou uma frase do Bruno Bauer, que dizia assim... Bruno Bauer, como eu estava explicando, escreve a seguinte frase que vai dar origem a toda a polêmica. Os judeus, para se emanciparem, devem se livrar ou se emancipar do judaísmo. Como eu expliquei, ele estava falando da religião. Então, Marx vai, para fazer a crítica, usar a mesma frase no texto dele. Os judeus devem se emancipar do judaísmo, de fato, mas não da religião judaica. E sim, se a gente entender... judaísmo, numa conotação que era bastante empregada na época e que tinha um sentido filosófico de uma determinada linha de pensamento, que tinha um sentido de relação de compra e venda ou que poderia ser relacionado, ligado a uma forma de comércio. Bom, ao falar tudo isso, é extremamente delicado, porque Marx jamais identificou judeus com capitalistas. Né? Pelo contrário, isso seria um mito absolutamente contrário ao pensamento do Marx. Mas ele vai dizer o seguinte.
Se a gente olhar para a história e perceber como que as religiões tiveram relação mais estreita com uma classe social em diferentes épocas, né? Então, o protestantismo com a burguesia numa Europa no momento da ascensão do capitalismo, ou o cristianismo, como que o cristianismo foi tão útil, que se identificou muito e serviu muito os propósitos de manutenção do sistema feudal na Europa. Da mesma forma, o judaísmo, uma análise histórica pode demonstrar, e a gente pode falar sobre isso daqui a pouco, o judaísmo e os judeus, eles tiveram um lugar específico dentro de uma Europa pré-capitalista, que era o seguinte: nessa Europa pré-capitalista, seja na Idade Antiga, seja na Idade Média, ou pegando o exemplo da Idade Média, quando o sistema feudal, por exemplo, proibia o empréstimo de dinheiro a juros, a igreja proibia o empréstimo de dinheiro a juros, o sistema como um todo não dependia, ou seja, as relações de troca, elas não faziam parte do sistema feudal. Existiam, eram importantes, mas não eram parte do sistema econômico, certo? Nessa sociedade feudal, os judeus existiam como parte do sistema? Não. Os judeus não podiam possuir terra. Os judeus não eram camponeses na Europa Ocidental, não eram proprietários de terras, não eram senhores feudais nem camponeses. A igreja proibia e o Estado proibia que os judeus possuíssem terras, né? Agora, os judeus estavam vivendo em diferentes momentos, espalhados pela Europa, em diferentes lugares, estavam. Eu estou generalizando. Estavam. E em muitos desses momentos tiveram um papel muito importante, até de recurso do sistema feudal no momento de crise. Por exemplo, quando uma lavoura era prejudicada por uma seca ou por algum desastre natural, e aquele camponês não tinha colheita praticamente, o sistema daquele feudo entrava próximo ao colapso, tinha que emprestar dinheiro de algum lugar, né? E aquele pequeno camponês, quase miserável no campo, de quem que ele ia emprestar dinheiro? Muitas vezes, quem era o recurso que permitia que aquela população não morresse de fome, era, isso a história demonstra em diversos livros e histórias da Idade Média, que havia realmente muitos casos em que essa sociedade camponesa tinha que recorrer, não a um grande comerciante judeu, não, mas a pequenos comerciantes judeus que viviam na Europa Ocidental e que, então, tinham uma função que era a única que sobrava para eles, essa de comerciante, às vezes emprestar dinheiro, pequeno comerciante, não era nem grande comerciante, e ao mesmo tempo que era a única função que sobrava, na medida em que não podiam possuir terras e assim por diante, era uma função que era essencial para o sistema feudal. Então, os judeus, ao mesmo tempo em que não participavam do sistema feudal, eram essenciais a ele. Por isso que vai surgir também a frase, né, de como que o capitalismo veio tentar expelir os judeus dos poros da sociedade, né, capitalista. Porque quando começa a ascensão do capitalismo, essa nascente burguesia da Europa Ocidental vai querer tomar a função de comércio e, logo, de empréstimo a juros, da usura, do comerciante judeu. Para que uma classe em ascensão vai querer algo que agora já não é mais necessário ao sistema, na medida em que o sistema capitalista ele passa a promover essa troca e o investimento, né? Então, quando o comércio deixa de ser algo alheio ao sistema, como era na época feudal, pré-capitalista, e passa a integrar o sistema capitalista, o judeu começa a ser expulso, né? Então, Marx tinha plena consciência de que o judeu, e ele diz isso textualmente aqui, o judeu ele não foi criador do capitalismo, não foi precursor do capitalismo, mas, no período pré-capitalista, ele, a sua sociedade, essas comunidades judaicas vivendo em guetos, exerciam uma função, ao mesmo tempo, necessária e mal vista.
ao mesmo tempo, as duas coisas juntas. E, nessa medida, a sua religião, estando fora do sistema, não sendo aquela religião católica que justificava o sistema, sendo outra religião que conferia aos judeus, então, outras normas, outros hábitos, outras obrigações, era uma religião que servia à manutenção dessa comunidade. Então, historicamente, chega-se a uma utilização, e aí Marx emprega essa utilização, e outros antes dele o empregavam, num momento ainda que é pré-Holocausto, os maiores massacres, os pogroms da Europa Oriental começaram só depois disso, no momento em que ninguém poderia antever o desastre do discurso nazista que ia culpar os judeus pelo capitalismo banqueiro usurário, por explorar os alemães, ao mesmo tempo em que culpava os judeus por serem socialistas, né? Hitler dizia as duas coisas, ele dizia ao mesmo tempo, os judeus são os exploradores dos bons alemães e os judeus são aqueles que querem dominar o mundo, espalhar o socialismo pelo mundo, né? Como se as duas coisas pudessem caminhar juntas, tal era o grau do mito, né? Anti-judaico criado por Hitler. Mas então Marx, escrevendo num momento em que ninguém poderia prever esse tipo de desenvolvimento, utiliza nesse texto, para poder se manter, né, manter na linha do que ele está escrevendo, utiliza Judentum ou judaísmo como equivalente de a religião da necessidade prática, das trocas materiais, como um equivalente a uma palavra para designar comércio. Um comércio pré-capitalista, mas o germe capitalista, né, da sociedade moderna. Né? Para dizer, olha, o judeu não precisa se emancipar do judaísmo religião, o judeu e a sociedade como um todo precisam se emancipar do judaísmo entendido como o germe capitalista e universalizado pela sociedade burguesa e cristã, o capitalismo. Então ele vai dizer, olha, Bauer, não é a religião, é o capitalismo que a gente precisa derrubar. E os judeus hoje, se eles se mantêm como judeus, se eles não se emanciparam da sua religião, como os cristãos também não, como enfim, todas as religiões também não, é porque a sociedade atual não criou condições para isso. A sociedade atual não prescinde disso. E a gente vai chegar, então, nesse momento de finais do século, meados a finais do século XIX, em que toda a contradição se expressa, a contradição do desenvolvimento do que está acontecendo na época do sistema, se expressa em que os judeus, ao mesmo tempo em que são perseguidos, não têm os recursos para se emancipar. Né? Não há como se emancipar dentro do Estado laico. E todo movimento a favor de um Estado laico vai ser sempre limitado e insuficiente. Bom, então, o aspecto mais importante do texto do Marx é que, primeiro, você tem que ler deixando de lado preconceitos que surgiram pós a época em que ele escreveu. Isso é a primeira coisa. Né? Para não achar que ele foi antissemita, porque se na aparência há uma frase muito esdrúxula, isso soa muito esdrúxulo hoje, o judeu deve se emancipar do judaísmo, o judaísmo entendido contra o capitalismo, quer dizer, não é isso, judaísmo entendido como capital comercial, pré-capitalista, universalizado, como é que você... É muita volta para quem vai ler o texto do Marx hoje. Então, a primeira coisa é se despir realmente dos preconceitos posteriores e tentar entender esse texto na sua essência. Né? E o primeiro aspecto mais importante, a essência desse texto, né, é que ele está dizendo pela primeira vez, dentro da sua obra, de uma maneira elaborada, né, que o homem como um todo... incluindo aí judeus, todos, para se emancipar, tem que se emancipar não só do Estado cristão, tem que se emancipar do Estado
político moderno e tem que se emancipar do capitalismo. Segundo ponto importante e que teve, né, que deixou todo um legado para quem vai estudar a questão judaica até hoje, é que Marx assim assenta uma metodologia. Ele cria uma orientação metodológica que, ainda mais no momento em que ele está escrevendo, é extremamente importante. Ele vai dizer, olha, os judeus não se preservaram ao longo da história lutando contra todas as adversidades, contra todas as perseguições, como se fosse como se a existência do judaísmo até hoje fosse quase um milagre. Como se, porque, horas, para quem aqui acho que todos sabem, qual que é, resumindo a ideia geral, porque é muito mais complexa do que isso, mas a ideia geral seria a seguinte, então, os judeus, antes mesmo da época de Cristo, se espalharam pela Europa, saíram de um território muito pequeno no Oriente Médio, porque ali, em 500 a.C., existia um Estado chamado Israel, depois, até o ano 100 d.C., continuou havendo um Estado chamado Judá. Esse Estado de Judá foi dominado pelos romanos, deixou de existir. Ao longo de todos esses anos anteriores a Cristo e no primeiro século depois de Cristo, aconteceu mesmo uma dispersão dos judeus pela Europa. E esses judeus, eles eram, então, principalmente, como eu já estava falando, comerciantes, apesar de que lá na Palestina eles ainda tivessem uma função criar ovelhas e tal, mas quando se espalham como comerciantes. Qual é o ofício móvel por excelência? É esse, o comerciante que vai, leva, traz, e começam a criar um modo específico de vida na dispersão. A religião judaica se adapta à dispersão, então, ao invés de estar organizada em torno do templo, em Jerusalém, como antigamente, começa a se organizar em torno de pequenos, sinagogas, obrigada, né? E então toda a religião judaica vai se adaptando a essa dispersão, né? E os judeus então têm uma altos e baixos na sua história, né? Um período melhor, uma existência melhor na antiguidade, depois períodos de perseguição cada vez maiores a partir da Baixa Idade Média. Mas como, então, muitos vão dizer, como que se explica que, sofrendo tanta perseguição, morando em guetos, com tantas restrições na Idade Média, com tantas restrições até o século XIX, começo do século XX, na Europa Oriental, com tanta perseguição, como que sobreviveu o judaísmo? Como que esse judaísmo sobreviveu? É por milagre, é porque tinha que ser, é porque se mantiveram muito unidos, é porque não sei o quê. E Marx vai dizer, olha, não, o judaísmo não sobreviveu apesar da história, apesar da perseguição. Se sobreviveu, foi por meio dela. É porque a história explica como que foi fundamental a atividade dessa pequena comunidade nos poros da sociedade feudal da Europa Ocidental, como que ela foi fundamental para o sistema feudal, como que os judeus foram usados em muitos momentos em que não havia um sistema capitalista e havia essa sociedade comerciante provendo, né, sendo fundamental para esse sistema. Então, e como que não, após uma perseguição, quando começa uma perseguição, por exemplo, muito sangrenta na Europa Oriental, não consegue encontrar a chave para a sua emancipação? Como que, na França, após a Revolução Francesa, que 1798 concedeu a igualdade de direitos, ou seja, o judeu passou a poder ser um cidadão livre dentro do Estado francês. Como que esse cidadão livre, que começa a se sentir igual a todos, que começa a exercer livremente todas as profissões, já não fica mais restrito ao gueto, começa a se assimilar, a se integrar nas sociedades, como que nessa sociedade acontece, depois de um século de assimilação, em que os judeus são quase franceses como qualquer outro, aliás, muitos judeus já nem queriam lembrar que eram judeus, como que acontece o caso Dreyfus? Vocês sabem o que foi o caso Dreyfus? Foi o caso de um general do exército francês acusado de vender documentos para a Prússia.
E ele foi, só um instante, só concluir o que foi isso, ele foi julgado, foi condenado, passou 10 anos na Ilha do Diabo, foi julgado novamente, não encontraram provas e foi anistiado. Né? No fundo, isso, esse caso Dreyfus foi uma comoção geral entre todos os, na França e na Europa em geral, entre todos os socialistas, que disseram, todos não, mas uma boa parte, que disseram, olha, isso é perseguição porque ele era judeu. Quer dizer, ele não existia uma prova contra Dreyfus, só que o fato dele ser judeu o tornava suspeito, né, de vender, então, provas ao inimigo. Pode falar. Capitão. Como? Capitão. Capitão, obrigada. Capitão Dreyfus. Falei general, que a gente está pensando. Capitão Dreyfus. Então, esse é o segundo aspecto importante. Então, se o primeiro foi esse que eu vim explicando desde o começo, o segundo é esse, Marx, para dizer, olha, não é apesar da história, é através dela. Então, a questão judaica, ela não é uma questão religiosa. Porque no momento em que Marx está escrevendo, vocês percebem que o Bauer disse, os intelectuais da sua época viam a questão judaica como uma questão religiosa. E a crítica, então, tinha que ser uma crítica filosófica à religião. E Marx vai dizer, não, a essência dessa questão judaica ela é social. A gente tem que entender os judeus na sociedade. E qual é a relação entre os judeus e essa sociedade? E o que essa sociedade, o que a existência dessa perseguição revela sobre a sociedade? Porque uma perseguição como a perseguição aos judeus, o que Marx está dizendo, é que ela revela mais sobre a sociedade do que sobre os judeus. Uma sociedade que persegue uma minoria é uma sociedade doente. É isso que Marx está mostrando através desse ensaio. Então, na essência, longe de ser antissemita, né, Marx está sendo extremamente atual, né, e está sendo extremamente defensor, na verdade, de uma visão de mundo que permita chegar a uma avaliação sensata do problema da perseguição dos judeus. Né? E vai ser o único momento em que Marx vai realmente se debruçar sobre esse problema. Muitos vão dizer, olha, Marx, além de tudo, sendo ele judeu, não dava bola para a questão judaica. Ele era judeu, mas não dava bola para o seu judaísmo. Então, esse texto reflete um ódio de si mesmo que o Marx dizia, que o Marx teria. Né? O pai do Karl Marx converteu a si mesmo e a todos os filhos para conseguir ascensão na carreira. Né? O pai do Marx, sendo judeu, sofria perseguição na Alemanha, e achou que a melhor maneira dos filhos não serem perseguidos, dele conseguir exercer melhor a sua profissão, seria se converter ao protestantismo. E aí alguns autores, com leituras muito equivocadas, vão dizer, olha, o Marx tinha um problema, né? Uma relação problemática com o pai, uma relação problemática com a mãe, ele achava a mãe muito materialista, não sei se você já ouviu falar que uma vez a mãe teria dito para o Marx, né? Olha, por que, em vez de escrever sobre o capital, você não se dedica a acumular um pouco? Né? Mas... Então, ele teria um problema com a mãe, que ele viria como muito materialista, identificando isso com judeus. Olha, nada disso. Pelo contrário, o que ele vai dizer é o seguinte, tudo que esse ensaio diz dos judeus, ele está dizendo da sociedade como um todo. Ele está usando a questão judaica para mostrar uma sociedade doente e para mostrar como que todos, na verdade, têm que se emancipar de um problema que é o capitalismo. Né? É o que Marx está dizendo nesse ensaio. E... eu queria alertar vocês na leitura desse ensaio, que é um exercício muito interessante, a leitura dele, para não cair em outro conto, mito, que surgiu no final do século XIX, entre socialistas, e que foi cunhado, né, foi denominado de socialismo dos imbecis. O antissemitismo seria o socialismo dos imbecis, de fato. Né? E Marx não cai nisso.
Né? Marx não cai no antissemitismo. Né? Vocês entendem por, o sentido dessa frase? O socialismo seria, o antissemitismo seria o socialismo dos imbecis? É pela ideia de que os judeus representariam o capitalismo. Para ser anticapitalismo, o sujeito teria que ser anti-judeu. E se ele era judeu, anti-judeu, ele era anticapitalista. Isso é o socialismo dos imbecis. É uma mentira crassa, né? É absolutamente real. Mas havia esse tipo de concepção. E Marx não cai nisso. E muitos críticos do Marx vão dizer que ele cai nisso. Né? Como vocês veem, né, uma leitura que vá à essência do que ele está dizendo, que não fique preso naquela frase do Bruno Bauer, que criou a confusão, revela que ele não iguala capitalismo a judaísmo, né? E ele não está, de forma alguma, chamando pela perseguição, emancipação de todos do judaísmo, perseguição do judaísmo, morte aos judeus ou qualquer coisa pré-nazista, como muitos foram posteriormente criticar Marx. Né? E se fosse esse o caso, né, a gente teria que considerar Marx um tremendo fracasso, se ele estivesse realmente igualando judeus a capitalismo, ou chamando pela perseguição aos judeus, ou coisa do tipo, porque se a gente tomar o caso de Lenin, por exemplo, que foi um dos seus mais, né, fiéis seguidores, né, Lenin foi um crítico ferrenho do antissemitismo, da perseguição aos judeus. Ele chegou a dizer, Lenin, né, abre aspas, os comunistas, como internacionalistas conscientes, não podem deixar de ser irreconciliáveis e jurados inimigos do antissemitismo. Bom, sem entrar, então, em muitos detalhes, para não ficar citando trechos do livro, essa questão toda, né, sobre a forma como Marx analisou e transferiu, puxou a questão judaica de uma questão religiosa para uma questão social e de uma crítica particular para uma crítica geral da sociedade, do Estado, né, foi realmente algo muito, um pensamento muito avançado para a sua época. Agora, o marxismo, como um todo, deve-se dizer, a partir daí, a meu ver, falhou em não continuar uma crítica da questão judaica, percebendo o que estava em jogo nesse final do século XIX. Né? Porque, enquanto é absolutamente válido, e continua válido até hoje, fazer uma crítica da questão judaica enquanto uma crítica social, outra crítica deveria ter se somado no final do século XIX, começo do XX, que é a crítica da questão judaica como questão nacional. Porque, na medida em que essa questão surgia, né, o marxismo, se tivesse sido capaz de dar uma resposta mais contundente e prática, isso poderia ter tido conclusões práticas no começo do século XX que poderiam ter sido importantes. E eu falei isso porque aqui eu entrei em Lenin. Né? Então, Lenin, ao mesmo tempo em que ele era um crítico ferrenho do antissemitismo, ele também não aceitava que se tratasse a questão judaica como uma questão nacional. Né? E o que acontece? Qual era a situação dos judeus no final do século XIX, começo do XX? Havia cerca de 5 milhões de judeus vivendo na Europa Oriental, numa faixa de território que era o Império Czarista, onde, então, eles se envolveriam muito na Revolução Russa, 10% dos mencheviques, dos bolcheviques eram judeus, 20% dos mencheviques eram judeus, porque justamente os judeus estavam procurando se libertar de uma série de opressões, né? E os judeus formaram organizações próprias. Né? E sem entrar nos detalhes das suas organizações próprias, como o Bund, que era a União dos Operários Judeus Social-Democratas da Lituânia, Polônia e Rússia, que, na verdade, foi criado um pouquinho antes, 2 anos antes, do Partido Operário Social-Democrata Russo. Sem entrar em detalhes, Lenin teve muita
percorreu, quer dizer, um longo debate com o Bund, dizendo algo que era absolutamente pertinente, que ao separarem a sua luta da luta dos trabalhadores russos como um todo, enfraquecia o movimento, que os judeus tinham que integrar a luta geral dos operários russos, para não enfraquecer esse movimento. Isso era válido, só que havia uma questão social, uma questão nacional, havia um reclamo, uma exigência que estava surgindo e que era impossível ignorar. Muito mais tarde, em 1930, quando Trotsky escreveu vários pequenos textos, artigos sobre a questão judaica, Trotsky diria, olha, na medida em que os judeus se sentem como nação, e aí já 1930, era impossível ignorar, né? Apesar de que muitos continuavam ignorando, na medida em que os judeus se sentem como nação, precisam ser tratados como tal, e o marxismo precisa dar uma resposta a isso, né? Então, os judeus querem ter um Estado nacional, o marxismo tem que tratar essa questão. Eles têm direito a isso, Trotsky vai dizer, mas não da forma como está acontecendo na Palestina, onde já há um movimento nacional em curso, e onde está se chocando contra uma luta na Palestina que é contra outra opressão, a opressão colonialista europeia. Então, aí se deu início, através do sionismo, muito posterior a Marx, do sionismo a uma nova forma, né, de lidar com a questão judaica. E aí, não Marx, que já não estava aí, que já tinha morrido há muito tempo, mas as correntes marxistas demoraram muito a dar resposta a isso, né? Bom, o motivo disso, existem vários, né? Nunca um motivo só, vários, mas a gente poderia mencionar primeiro o enorme esforço que era a própria organização dos operários, né? Para não dizer o problema dessa separação dos operários russos na União Soviética, a forma como, de fato, isso enfraquecia o movimento, como eu falei. Mas, se a gente começar a olhar os escritos posteriores ao de Marx, foram muito poucos, né? Após a questão judaica do Marx, o marxismo se debruçou muito pouco sobre a questão judaica, após esse texto, né? E isso, então, significa o quê? Que a gente, hoje, né, passado um século e meio desse ensaio de Marx, ele continua válido, ele continua sem resposta, e se somaram a essa questão enunciada por Marx outras, né? Então, hoje, a questão judaica, ela é, o que disse Marx, e é mais ainda, né? A criação do Estado de Israel, resumindo, não resolveu a questão judaica. Quando algumas organizações judaicas da Europa falam que o antissemitismo, a perseguição aos judeus, ela pode voltar, e alguns falam, não, isso é exagero. Não é exagero. O antissemitismo não está resolvido. A perseguição aos judeus, ela continua latente, pode irromper em qualquer crise econômica. Só que a gente se aproveita bem esse texto e essa análise se a gente olhar o que é a perseguição aos judeus e entender que, além dos judeus, a gente pode inserir outros grupos sociais que sofrem a mesma forma de perseguição posteriores, né? Então, a mesma forma de perseguição aos judeus na época de Marx, na Alemanha, nos Estados Alemães, na França, hoje existe em relação a muçulmanos na Europa. Então, se vê que, desde essa época, a gente só vem somando questões de natureza muito semelhante à questão judaica. Por exemplo, os maiores mitos, né, sobre os judeus na Europa na época do Marx, que os judeus estariam tentando, penetrando na Europa para contaminar a sociedade europeia, disseminar problemas, né, e minar a sociedade europeia. Havia essa ideia da penetração do judeu estrangeiro, né? Aquele judeu, a gente já tem aquela imagem, né? Aquele nariz, corcunda, não sei o quê, o judeu errante, aquele judeu.
Isso era, e daí outros, né? Outros apenas se somam, o judeu que quer dominar a Europa pelo dinheiro, depois surgem os protocolos dos sábios de Sião, que é um texto apócrifo, né? É absolutamente encomendado pelo Kizar, não é um texto verídico. Depois surge o texto do mito também, e sim, bom, não vou entrar nisso, mas o mito do, depois a gente pode até entrar, o mito do judeu que quer também dominar a Europa pelo marxismo, socialismo, comunismo. Então, todos os mitos vão se somando, né? Agora, esse mito da época do Marx é muito semelhante ao que hoje existe em relação aos muçulmanos, né? O que dizem em relação aos muçulmanos na Europa? Entre tantas outras coisas, porque tem muitas acusações variadas, mas a base é a seguinte, que através das sinagogas, da construção de sinagogas, né, os judeus estão penetrando na sociedade europeia para dominá-la, né, para transformar essa sociedade, dominar essa sociedade, contaminar essa sociedade. Eles são o problema, são a causa da nossa crise econômica, os empregos nós estamos perdendo para os turcos e para os argelinos na França, turcos na Alemanha, Áustria, enfim. Então, é o mesmo tipo de preconceito que vem hoje em relação aos muçulmanos, não desapareceu em relação aos judeus, e se entende tudo através, se a gente fizer uma leitura mais essencialista e menos particularista do texto do Marx, né? Bom, nesse quadro, então, que eu desenho aqui, né, a partir desse texto, que parece ser um quadro extremamente pessimista, né, a gente pode pensar, então, qual que é, né, só para finalizar, entendendo o ensaio do Marx, da forma como entende historicamente e olhando o desenvolvimento histórico posterior, primeiro lugar, sempre separar o antijudaísmo do antissemitismo, né, eu digo isso, para, em segundo lugar, a gente pensar qual é, então, o desafio colocado pela questão judaica hoje, pela forma como se configurou, se configura atualmente uma resposta que foi dada, que foi a criação do Estado de Israel, e como que, então, o marxismo, né, ou um pensamento que tenha uma base marxista pode olhar para essa realidade atual, né, para a persistência de uma questão judaica como perseguição aos judeus, para o fato da criação do Estado de Israel ser uma resposta. Há um problema que o marxismo ignorou, mas é uma resposta que também não traz soluções. E, para além disso, ter se somado outras formas de perseguição a outros grupos muito parecidas com a própria perseguição aos judeus, né? É só a gente lembrar o próprio rapaz que foi condenado ontem, né? Ontem, antes de ontem, o Breivik, né? Ele, ao mesmo tempo, ele atirou contra um grupo de jovens socialistas, né? E tinha todo, no seu texto que ele escreveu, todo um discurso anti-islâmico. Vejam como isso caminha junto no preconceito do Breivik, né? O discurso dele é anti-islâmico e o grupo que ele foi lá matar são socialistas. E, da mesma forma, é o alerta que Marx está fazendo e que o Lenin fez depois dele, né? Que a gente tem que entender como que a defesa, a crítica, a defesa dos judeus contra o antissemitismo, a crítica do antissemitismo é uma crítica a toda a essa sociedade que engendra o antissemitismo. Em última instância, o que Marx está dizendo é que não existe uma questão judaica. Existe uma questão social. É isso que existe. Os judeus não têm problema. Eles estão em seu pleno direito de exercer o judaísmo. Os muçulmanos têm seu pleno direito de exercer o islamismo. Judeu, claro que o Marx vai ser autor da frase a religião é ópio do povo e tal, mas isso não significa que a questão judaica seja uma questão
em particular, né? O que ele está dizendo, então, em última instância, é o que vale até hoje se a gente começar a somar e conseguir utilizar esse método para analisar todos os problemas posteriores, né? Essa questão que a gente acha que é particular, não é. A questão judaica não existe enquanto tal. O que existe é uma questão social e política. Obrigada. Bom, a gente agrupou aqui as perguntas em quatro blocos, né? Porque a gente identificou realmente quatro temas, né? quatro grandes temas. Vou começar com as perguntas que se referem mais ao texto mesmo do Marx, né? Então, primeiro, uma que é muito interessante porque permite realmente esclarecer, né? A pergunta é sobre a relação entre judeu, quer dizer, na Idade Média, como podemos desvincular o judeu e o judaísmo do capitalismo, né, visto que o mesmo emprestava dinheiro ou recursos, não a latifundiários, em geral não era latifundiários, tá? Eram os pequenos camponeses mesmo, esse povo realmente mais pobre, né? Lembrando que a ideia de que o judeu é rico e tudo mais não passa de mito, né? Enquanto grupo social, isso não procede. Bom, e como que a gente pode desvincular? Porque enquanto o judeu teve uma função, e isso é importante mesmo para a gente entender a análise marxista da questão judaica em termos históricos, né? Coisa que Abraham Leon vai fazer. Marx não faz isso na obra dele, é um ensaio. Abraham Leon foi, por exemplo, um autor marxista que escreveu um livro muito interessante para abordar a história do judaísmo, né? Suas diferentes fases, como que os judeus viveram em diferentes sociedades, como que, e como que a perseguição aos judeus teve diferentes aspectos e diferentes causas ao longo da história. Não foi uma causa só, né? Assim como o Holocausto não foi a culminação de uma perseguição milenar. Não, essa perseguição teve diferentes aspectos, diferentes motivos para ela acontecer. Então, na Idade Média, aqui a pergunta, né, como desvincular o judeu ou o judaísmo do capitalismo? Totalmente, porque o judaísmo nunca se vincula ao capitalismo. O judaísmo não é sinônimo de capitalismo, não é usado por Marx como sinônimo de capitalismo. É usado como um sinônimo de necessidade prática. Seria o termo mais assim, preciso do sinônimo que ele emprega, como outros empregavam na época dele, né? Se ele estivesse escrevendo hoje, não faria esse sinônimo, não faria essa reprodução, por causa de todos os problemas que isso engendra, né? Que isso cria. Ele utilizava, então, o judaísmo, nesse texto, como sinônimo de necessidade prática. Ele diz que essa necessidade prática, textualmente, algo como ela foi generalizada pela sociedade capitalista, pelo capitalismo, não pelo judeu. O judeu, quando o capitalismo surge, é que começa a maior perseguição aos judeus. Quando o capitalismo começa a tomar corpo, a se desenvolver, a partir do século, principalmente 13 e 14, mas mesmo o século 12, já começa uma rivalidade, uma competição dos comerciantes da cidade de Veneza, de outras cidades italianas. Então, quando começa um capitalismo comercial, que vai dar origem ao capitalismo industrial, é que começa a perseguição aos judeus, porque não interessa essa competição. Essa minoria, que não vai ser a minoria que vai se tornar numa classe burguesa, os judeus não vão constituir uma classe burguesa, pelo contrário, vão ser expulsos da Europa Ocidental pelos burgueses e pelo Estado burguês. Então, França... Então, os judeus sofreram ondas de várias levas de expulsão. 1240 houve uma expulsão da Inglaterra, 1300, 1400 houve levas de expulsões do que é hoje a França, 1492 foram expulsos da Alemanha, 1496 de Portugal, pela Inquisição, no próprio momento de consolidação desses estados nacionais.
No momento em que os primeiros estados nacionais da história que se consolidaram, eles se consolidaram expulsando judeus e muçulmanos da Europa. A Inquisição perseguiu judaizantes, muçulmanos que achassem também que mantivessem a sua religião, por esse motivo, exatamente por isso. O judaísmo não é sinônimo de capitalismo, muito pelo contrário. Né? Muito pelo contrário. Ainda sobre o texto, né? Então, exatamente isso já responde outra pergunta também. Né? O termo judaísmo é utilizado como religião da necessidade prática, numa referência, né, que não é absoluta, não é imediata de forma alguma, mas que se pode fazer entre grupos religiosos e classes sociais ao longo da história. Como que determinadas classes sociais favoreceram, e vice-versa, o desenvolvimento de uma outra religião. Então, uma classe senhoril, feudal, teve uma relação estreita com a igreja. Né? O judaísmo, esse grupo no gueto, né, esse grupo que era comerciante, usurário, mas não é capitalista. E assim por diante. Então, Marx se vale disso para escrever esse texto, cujo objetivo era a crítica ampla, né? Não era a crítica restrita. Se esse texto pode ser visto como um texto, uma crítica anarquista, justamente do Estado, já que o Marx, o autor, nessa época, não possuía uma teoria desenvolvida das classes sociais, de fato ele não possuía, mas é o momento em que ele assenta as bases disso. É o momento em que ele realmente começa a identificar o proletariado como a única classe portadora do universal, ou seja, a única classe social que, ao estabelecer um regime que seja um regime criado por ela, vai conseguir atingir o benefício da maior parte de pessoas na sociedade. É nesse momento que ele estabelece as bases para isso, é com esse texto da questão judaica. Então, eu acho que seria também exagero achar que a crítica ao Estado dele tem uma conotação anarquista, porque, no fundo, ele está indo direto para a elaboração da sua teoria das classes sociais, tá? E da identificação do proletariado como essa classe única, que não é universalista, porque nenhuma é absolutamente, mas que é portadora do universal, que é capaz de criar um movimento que possa trazer uma igualdade, que possa trazer a emancipação. Emancipação do homem, afinal de contas. Né? Bom, e a última é exatamente, quer dizer, acho que é a mesma coisa. Tá. Quer falar alguma coisa? Bom, então, se não tiver nenhuma dúvida em relação a isso, a gente sai um pouco do texto mesmo, do Marx, se não tiver nenhuma outra questão em relação estritamente ao texto, e traz essa discussão mais para os dias de hoje. Né? Como que esse texto, como que o texto do Marx nos ajuda, esse texto especificamente, nos ajuda a olhar para os limites da cidadania, para os problemas em torno de uma política de cotas, para a perseguição atual de minorias, para essas questões atuais dos direitos humanos. Né? E, realmente, esse texto do Marx nos ajuda a olhar os limites disso tudo, nos ajuda a perceber como que os direitos humanos são datados. Eles têm a sua data específica, né? Meados do século XX é quando são consolidados, e têm seus limites. Né? Eles não são universais. Quando os criadores dos direitos humanos, a Carta da ONU e assim por diante, né, 1945, 48, papapá, falam do universalismo, como que os direitos humanos são direitos universais, eles são avanços. Né? A consolidação dos direitos humanos representa um avanço,
mas ele é limitado. É um movimento que não se encerra em si mesmo, né? E não se encerra em si mesmo, e principalmente se a gente olhar mais a fundo ainda o que representam os direitos humanos que foram mencionados aqui, quer dizer, nenhuma instituição, sociedade, local do planeta pode dizer, olha, nós consolidamos os direitos humanos e queremos levá-los para todas as sociedades, né? A progressão histórica, ela é feita, a história é feita pela contribuição de todos os povos, né? Só para vocês terem uma ideia, aqui eu vou aproveitar um exemplo que é, acho que bem atual. A gente ouve muito falar sobre a tolerância. Ora, a nossa sociedade precisa ser tolerante. A gente não ouve falar isso. Como se a tolerância fosse um valor positivo, um valor a ser preservado e difundido e assim por diante. Tem vários aí na Folha escrevendo sobre a tolerância, né? E, no fundo, quem tolera... tolera outro diferente dele, não é isso? Você tolera aquilo que não é, que é diferente. A tolerância tem, na verdade, se você parar para pensar, uma conotação complicada, né? Historicamente, isso poucos, na verdade, se lembram disso. Historicamente, o valor da tolerância foi universalizado no século VI para o VII, através da criação de uma instituição no Estado Islâmico específica para criar, para tratar das minorias judaica e cristã dentro do Islã. Quando o Islã surgiu, em 622, e o primeiro Estado surge a partir daí, já havia cristianismo e judaísmo, né? Então, quando o Islã surgiu e formou um Estado, quando surgiu o islamismo e formou seu primeiro Estado Islâmico, encabeçado por Maomé, que depois deu origem a reinos e impérios islâmicos, já havia judaísmo e cristianismo. E o que os muçulmanos disseram em relação a judeus e cristãos? Disseram, são povos do livro. A nossa religião é a continuação da religião deles. O nosso profeta Maomé é um profeta que veio depois de Jesus Cristo. Os islâmicos veem Jesus Cristo como profeta, né? Então, a nossa religião é a mensagem que Deus passou através de Maomé para os árabes, é a mesma mensagem passada para judeus e cristãos. Então, agora, eles deturparam a mensagem, eles vão dizer, né? Porque ao longo do tempo, sabe como que é, as pessoas, né, vão esquecendo os ensinamentos, essa mensagem está deturpada, e por isso que Deus passou a mensagem para a gente de novo. Agora, nós precisamos respeitar os povos do livro. Nós vamos classificá-los e vamos tratá-los como dhimmis, ou seja, povos protegidos, né? A atitude do islamismo em relação ao judaísmo e o cristianismo foi de tolerância, né? Foi de dizer, olha, eles vão ser respeitados, vão ter liberdade de culto, vão ter organização comunitária quase autônoma dentro do Islã, vão ter que pagar um imposto específico, porque eles não vão lutar nas guerras. Então, nós vamos proteger essas comunidades em guerras, né, em momentos de guerras e tal. Vão pagar um imposto específico. Isso é uma instituição, se cria uma instituição que é dessa proteção às minorias. E o islâmico, ele olhava para o judeu e para o cristão não como igual. Ele olhava com uma certa superioridade, né? Essas minorias, né, eles não são exatamente... Quer dizer, havia uma diferença, um distanciamento, um olhar de superioridade para as minorias. Nunca perseguição, jamais. Eram protegidos, né? Mas, no século VII, não havia a ideia de igualdade entre comunidades. Não existia isso, né? Então, no século VII, a tolerância foi um avanço. E foi uma contribuição dos árabes para a humanidade. Agora, defender tolerância hoje, no século XXI, me poupe, né? Por favor, né? Depois eu soube que na Flip teve intelectual aí defendendo a tolerância. Não dá. Mas hoje, pelo contrário, quer dizer, o que seria um avanço, né? Um avanço não é total e mais absoluta indiferença.
indiferença, se é judeu, se é muçulmano, o que me importa, né? O que me importa? A gente está em outro estágio da luta de emancipação, né? Então, os limites da cidadania e a forma como entender esses limites estão muito bem explicados nesse texto. Então, tem tudo a ver, realmente, a gente olhar para esse texto por esse ângulo, né? Bom, a outra questão que foi colocada aqui, então, finalmente, para encerrar esse bloco, é se a política de cotas pode criar um novo problema social e transformar um grupo, que é um grupo social, e um problema social num problema de minoria. Se pode criar, então, um gueto. É isso que, essas perguntas estão querendo dizer. A política de cotas pode criar um novo gueto, né? Eu não vejo assim. Eu vejo como um problema muito mais amplo que está, na verdade, em torno da política de cotas. Porque a política de cotas em si, eu não seria contrária. Não seria contrária porque a gente tem um problema tão grave, né, de exclusão da classe social menos favorecida, que não teve acesso a escolas particulares, das universidades públicas, que a política de cotas em si eu não sou contra. Agora, o problema é como que ela está se configurando, e muito claramente a partir da mais recente determinação, né, de 50% das cotas das federais para alunos da rede pública, junto com a não atenção e o não atendimento das reivindicações da greve dessas mesmas universidades e do relatório, dos últimos relatórios que saíram sobre o problema da educação do ensino médio e fundamental. Então, a cadeia toda é muito problemática, preocupante, e aponta para um sucateamento da universidade pública. É isso que está apontando. Quer dizer, o governo vai criar cada vez mais bolsas que vão favorecer as particulares, não vai reajustar o salário dos professores nas públicas, permitir, então, uma degradação da qualidade do docente, que vai ter que buscar um segundo trabalho, um terceiro trabalho, do docente que não vai querer mais se qualificar dentro da pública, que vai, enfim, uma degradação da universidade pública, começando com o docente, e daí vai transformar, então, 50% das cotas de uma universidade degradada para uma população que vem do ensino público degradado. Isso, para mim, não é... Então, o problema não está nas cotas. O problema é que aí tem uma política consciente de sucateamento da universidade pública para fazer com a universidade pública o que já foi feito com o ensino médio e fundamental público, né? E aí, sim, uma vez que está degradado, então abre as portas, né? É isso que eu vejo como problema das cotas, né? Bom, e chegando aqui a um último bloco, penúltimo, na verdade, de questões sobre a questão atual do Estado de Israel, né? Então, em primeiro lugar, o Estado de Israel, perguntam aqui, eu já respondo, ele não resolve a questão judaica, né? Em nenhum dos seus aspectos. Não resolve a questão judaica visto como uma questão religiosa, não resolve a questão judaica visto como uma questão social, não resolve a questão judaica visto como uma questão nacional, não resolve nenhum deles. O Estado, ora, se o judeu não pode ser emancipado cabalmente, se a emancipação final do judeu é impossível dentro de um Estado laico, quanto mais num Estado judeu. Quanto mais nesse Estado. É um Estado que vai engendrar mais perseguição aos judeus? É um Estado que vai engendrar mais perseguição aos judeus. É um Estado que vai falar em nome de todos os judeus sem o direito de fazer isso? É. A gente sabe que tem tantos judeus que não moram em Israel, que não se sentem representados por Israel, que vêm com muita crítica o tratamento que Israel dá em relação ao povo palestino. E, no entanto, esse Estado vai falar em nome dos judeus, vai se reivindicar o status de um Estado judeu, porque hoje
é o que o Estado de Israel está fazendo, né? Exigindo que o mundo aceite como um Estado judeu. E o mundo em todas as instâncias, né? Que dirigentes façam essa declaração, que a população interna não judaica aceite o Estado judeu como um, o Estado de Israel como um Estado judeu. Né? Recentemente saíram duas leis, né? Uma exigindo que todo não judeu que queira a cidadania israelense tenha que jurar lealdade ao Estado judeu, né? Ao caráter judeu desse Estado. É uma anomalia, né? É algo muito fora do nosso tempo, algo que não é um recuo, na verdade, é um recuo em relação à época que o Marx está escrevendo. Então, não resolve a questão judaica, permanece e continua engendrando todos esses problemas de perseguição aos judeus. Significa que os judeus não têm direito ao Estado? Não absolutamente. Né? Mas seriam melhor servidos por um Estado que fosse um Estado laico e democrático, né? Que é o estágio mais envolvido do Estado moderno hoje, né? Que aceitasse todos os seus cidadãos como cidadãos. Então, a resposta seria não, né? E os kibbutzim perguntam aqui, né? Seriam esse socialismo dos imbecis? Para quem não sabe, ou da certa sabem, para quem não sabe, todo mundo sabe que os kibbutzim são essas cooperativas que foram muito importantes no período inicial da colonização sionista da Palestina. Quando os judeus imigraram da Europa do Leste para a Palestina, no começo do século XX, porque na Palestina havia muito poucos judeus, né? Havia algo como 5% da população da Palestina eram judeus, e que estavam lá desde muito tempo, durante os séculos e séculos em que a Palestina fez parte de estados islâmicos. Judeus existiram e coexistiram na mais absoluta tolerância, se quiserem usar a palavra, com islâmicos e com o Estado Islâmico. E aí, no século XX, quando a Palestina foi dominada pela Inglaterra e que a Inglaterra possibilitou o desenvolvimento e a vinda e a imigração de judeus que criaram esses núcleos do que seria o futuro Estado de Israel, boa parte desse movimento foi realizado através dos kibbutzim. A vanguarda até desse movimento colonizador eram os kibbutzim, essas colônias agrícolas. E elas tinham um significado, gente, que para o judeu da Europa do Leste, que vinha dos guetos, né, de pequenos vilarejos chamados shtetli, judeus, onde não tinham... viviam na maior precariedade. Aliás, a precariedade era tanta que os judeus denegriam a própria língua, né, o Yiddish. Era vista como uma língua do gueto. Quando o sionismo começou a ser desenvolvido na Palestina, a recomendação, aliás, a ordem foi abandonar o Yiddish. A gente não quer a nossa língua, a gente não quer o estigma do gueto, não queremos ser vistos como aqueles comerciantes que estão vivendo nos poros da sociedade, que não têm nenhuma inserção em trabalho, que não têm inserção no campo, que não têm atividade produtiva praticamente, porque não pôde. Quando a Revolução Russa, a Revolução de Fevereiro, aconteceu, foram uma das primeiras medidas foi eliminar todas as normas que pesavam, as restrições, as leis antissemitas, né? Havia 600 leis antissemitas no Estado czarista. 600 leis dizendo judeu não pode isso, judeu não pode aquilo, judeu não pode dar pelo território, judeu tem cota para as escolas, e assim por diante. Então, quando os judeus criaram o sionismo e foram para a Palestina, era um movimento muito minoritário, antes da Segunda Guerra Mundial, antes do Holocausto, era muito minoritário, os judeus queriam mais emigrar para os Estados Unidos, para a Argentina, enfim. Ali, os kibbutzim tiveram uma função interna da sociedade judaica, que era normalizar o judeu. Esse normalizar era entendido como ensinar o judeu a trabalhar a terra, né? Criar um homem judeu novo, criar um homem judeu forte, criar o nacionalismo judeu, enfim, né? Essa era a ideia, que tinha uma origem de sair daquela opressão, né? Problema que foi a consequência histórica num contexto colonialista disso, né? Bom, e aí esse kibbutzim, ele acabou sendo então a vanguarda desse movimento colonizador e
ele tinha um caráter interno socialista. Por isso a pergunta, se ele seria o socialismo dos imbecis. Né? Eu não vou dizer socialismo dos imbecis, porque senão seria o socialismo dos judeus imbecis, eu não posso dizer isso, não estaria errado. Só decifrando essa frase, para a gente realmente pensar o que é o socialismo dos imbecis é aquela frase que parte da pessoa que diz, olha, os judeus são capitalistas, por isso, se eu sou socialista, eu sou também anti-judeu. Ponto. Né? O kibbutzim como socialismo, não, é como uma forma de socialismo colonialista, melhor. Né? Foi uma conjunção esdrúxula, impossível, na verdade, de se resolver, de acontecer, que era a tentativa de juntar socialismo com colonialismo. Isso que foi o kibbutzim, a tentativa de juntar marxismo e colonialismo. Isso é impossível. Né? Tanto que hoje os kibbutzim são colônias de férias. Né? Colônias de férias para... Né? Enfim. Mais 5 minutinhos. Tá. Então, Trotsky falava exatamente... perguntando aqui, o que ele falava exatamente? Ele falava exatamente que, se os judeus se sentem enquanto nação, teriam que ter o direito de criar um Estado próprio. Por exemplo, a Revolução Russa deveria ter incluído dentro das suas preocupações uma resposta a esse anseio nacional dos judeus. Era isso que ele dizia claramente. Né? E não fez. Depois Stalin foi criar Birobidzhan, que era uma farsa total, uma república autônoma, uma província autônoma dentro da União Soviética, que, na verdade, não cumpria qualquer função nacional para os judeus. Era a província autônoma dos judeus na União Soviética. Era uma propaganda do Stalin. Ao mesmo tempo em que ele perseguia judeus dentro da oposição, né, em 1936, toda a perseguição que ele realizou à oposição vinha muito ligada à perseguição a judeus. Por exemplo, Stalin falava assim, lançava a frase, tal pessoa é cosmopolita. 2 dias depois, aquele sujeito tinha desaparecido, né, sumido, nunca mais aparecia. Esse cosmopolita, a população já entendia como sinônimo de judeu. Né? Porque o judeu seria o cosmopolita, que é contrário ao internacionalista, que é o verdadeiro, né, socialista. Então, tinha uma série de preconceitos que foram fomentados também pela Rússia stalinista. Né? Há quem se diga marxista e sionista. Bom, essa pergunta já está respondida. Marxismo e sionismo são impossíveis de caminharem juntos. Inclusive, esse texto ajuda a entender. E tem uma pergunta muito interessante, então, sobre isso. A questão árabe-islâmica, a atual questão árabe-islâmica, ela é reduzida a uma questão religiosa, assim como a questão judaica era reduzida a uma questão religiosa. Ela é. Né, se ignora toda a história, toda a história do século XX, quando se cria uma relação automaticamente nas cabeças das pessoas entre atentado suicida e islamismo. Né. Essa relação criada, esse preconceito, essa redução do islâmico ao terrorista, está ligado a uma visão do Islã como uma religião particular, adversa e perigosa. Ignorando a história. É absolutamente ahistórico. Se ignora completamente a realidade quando se faz essa redução. É só a gente lembrar um aspecto disso, porque não dá tempo de entrar em muito, mas um aspecto é o seguinte. O atentado terrorista, isso que a gente chama de atentado terrorista, no fundo, é a forma de... É uma deplorável forma de expressão do fraco que não tem um exército. Porque o forte, que tem um exército, um Estado Nacional, um exército, vai lá, bombardeia uma cidade e ainda põe a culpa dizendo que está perseguindo terroristas que estão escondidos nas escolas. Né? Então, isso que a gente entende como terrorismo é uma definição muito limitada. Quer dizer, o bombardeio de uma escola também é terrorismo de Estado. Né? Então, realmente o debate tem que ser ampliado e tudo colocado no seu lugar nesse aspecto também. E hoje se reduz, sim, a uma questão religiosa, com certeza, e se cria essa relação automática entre o terrorismo e a religião islâmica.
O sionismo hoje ele é um nacionalismo. Tem uma pergunta aqui relacionada a isso. O sionismo ele é um nacionalismo específico, um movimento que deu origem ao Estado de Israel, e ele é hoje ele adquire na própria direção do Estado, o ministro das Relações Exteriores, o partido que hoje domina o parlamento, ele adquire um caráter ultranacionalista. Ultranacionalista, bastante reacionário na sua forma de se colocar e de tratar a população palestina. Então, é um problema, e muitos judeus então, estão empenhados em mostrar que isso é um problema para a resolução da questão judaica, na medida em que é uma forma também de Estado que discrimina e tal. Finalmente, eu tenho só terminando esse bloco uma pergunta sobre o Estado único. A meu ver, o Estado único seria algo, a única solução realmente, o Estado único, ou seja, um Estado só da Palestina, formado por judeus, palestinos, quem mais estiver vivendo ali, onde cada pessoa um voto, um Estado laico, democrático, não um Estado binacional, porque um Estado binacional manteria o germe do problema, poderiam voltar a haver conflitos comunitários, mas um Estado único, laico e democrático, sim, pergunta aqui, para mim seria realmente a única forma de resolver a questão da forma como ela está colocada ali hoje. Não se resolve completamente, mas se resolve boa parte. Mas, para isso, é só uma revolução interna. Isso dependeria de, a gente poderia dizer, dependeria de uma verdadeira primavera, para usar um termo que foi muito usado, uma primavera israelense, porque os israelenses teriam que querer também, porque dentro desse território da Palestina você tem 5 milhões de judeus em Israel, mais 1 milhão e 800 mil palestinos, a quase 2 em Israel, mais 4 milhões de palestinos, você tem 50% de palestinos judeus nesse território todo. Você não faz, você não resolve o problema com metade da população. Então, realmente ia depender de um movimento conjunto para a criação de um Estado único. Não há como criar um Estado único a partir de um movimento exclusivamente palestino. Finalmente, tem duas perguntinhas aqui que lembram a frase final, que a gente falou, olha, não existe uma questão judaica, se a gente for olhar bem o que o Marx está dizendo. Não existe uma questão judaica, existe uma questão social, política, mais ampla, uma questão geral para a qual se precisa olhar. E aí, a gente não tem tempo de olhar agora, mas, por sorte, esse vai ser o tema da aula da tarde. Qual é essa questão mais ampla ao qual Marx aponta nesse ensaio? Então, eu termino com isso, só porque pediram para eu mencionar, eu acho que tem algo muito importante que caracteriza esse texto sobre o suicídio, que está em alguns trechos aqui, a gente pode, por exemplo. O mais importante é que, nesse texto, o Marx faz algo que ele não costuma fazer, que é tratar de um tema pessoal e particular, o suicídio. E ele trata desse tema mostrando a relação dele com a questão social, ou seja, é uma questão ligada ao suicídio, por exemplo, no caso do suicídio da mulher, é uma questão ligada ao papel da mulher na sociedade, à restrição, à discriminação, aos limites que a sociedade coloca na liberdade feminina. Ele reproduz aqui o caso de uma moça que estava com um casamento marcado, tudo muito lindo, tudo muito belo. Ela foi jantar, dois dias antes do casamento, foi jantar na casa do noivo, todo mundo abençoando esse casal. Tanto abençoaram, que os dois acabaram fugindo, passaram a noite juntos, e quando ela volta para a casa dela sozinha no dia seguinte, livre, leve, inocente, ela acha que não tem nada de errado. E quando ela chega lá, ela é tão recriminada pelos pais, tão espezinhada, que ela acaba se jogando no Rio Sena. Ela se mata. Isso mostra
mostra a sociedade, né? Ou seja, o peso que a mulher sofre dentro da sociedade burguesa. É isso que o Marx está desenvolvendo nesse ensaio, né? Com muito gostoso de se ler. A gente vê que são problemas que se reproduzem até hoje de diferentes formas, né? Então é isso. Eu gostaria de agradecer.